17 alunos de piano iniciantes. Olá pessoal, meu nome é Gerardo, eu sou arquiteto orientador das oficinas de piano da Fundac. Hoje a gente vai falar sobre a de Luiz Gonzaga e Humberto Martins, na tonalidade Dó maior, é um baião. O baião tem a divisão binária, então o compasso é 2x4. Eu vou começar fazendo a melodia para vocês poderem acompanhar. Primeiro, nota por nota. Depois nós vamos fazer os acordes de acompanhamento. E aí então a gente faz a peça com as mãos juntas, fazendo a melodia e a harmonia ao mesmo tempo, tá? Então, começando pela nota Dó. Então, tem o quê? Dó, Ré, Mi, Sol, Sol, Mi, Fá. Dó, Ré, Mi, Sol, Sol, Fá, Mi. Aí, na primeira pauta, aparece uma barra de repetição, tá? Que é o quê? É uma linha mais grossa e uma linha fina com dois pontos na frente. Significa que o trecho deve ser repetido, tá? Em italiano se chama ritornello, tá? Então, nós fazemos novamente o mesmo trecho. Dó, Ré, Mi, Sol, Sol, Mi, Fá, Fá. Dó, Ré, Mi, Sol, Sol, Fá, Mi. Dó, Dó, Ré, Mi, Sol, Sol, Fá, Mi, Dó, Fá, Fá, Mi, Ré, Ré, Mi, Ré, Ré, Dó, Dó. Tudo bem? Então, feita a primeira, certo? Primeira pauta e a segunda pauta. Repetimos o trecho e vamos até este compasso. Aí vem o refrão com si bemol, sol, lá, fá, sol, mi, fá, ré, mi, dó, ré, dó, lá, dó, dó. Certo? Então vamos recordar. Tá? Eu falei que o baião, certo? Asa Branca, tá? É uma composição de Luiz Gonzaga e Humberto Martins. Tá? Por ser baião, ele tem a divisão rítmica binária. O compasso é 2x4 e a gente está fazendo na tonalidade em Dó maior. Tá? Começando com a nota Dó. Eu vou repetir a melodia. Dó, Ré, Mi, Sol, Sol, Mi, Fá. Dó, Ré, Mi, Sol, Sol, Fá, Mi. Dó, Dó, Ré, Mi, Sol, Sol, Fá, Mi, Dó, Fá. Fá, Mi, Ré, Ré, Mi, Ré, Ré, Dó, Dó. Aí aparece uma linha mais grossa, uma linha fina e dois pontos na frente. E esse sinal se chama ritornello ou barra de repetição. Significa que nós vamos dividir, vamos repetir o trecho novamente. Então vamos lá. Dó, Ré, Mi, Sol, Sol, Mi, Fá. Dó, Ré, Mi, Sol, Sol, Fá, Mi. Dó, Dó, Ré, Mi, Sol, Sol, Fá, Mi, Ré. Dó, Fá, Fá, Mi, Ré, Ré. Agora vamos ao refrão. Si bemol, si, sol, lá, fá, sol, mi, fá, ré, mi, dó, ré, dó, lá, dó, dó. Si, sol, lá, fá, sol, mi, fá, ré, mi, dó, ré, dó, lá.
bemol, sol, lá, fá, sol, mi, fá, ré, mi, dó, ré, dó, ré, dó, dó. Agora vamos falar sobre os acordes. A gente começa com o acorde dó maior, tocando ao mesmo tempo as notas dó, mi, sol. Tá? Depois, contando o tempo. Um, dois, dó, mi, sol ao mesmo tempo. Então vai lá. Dó, mi, sol, dó, ré, mi, sol, sol, mi, fá. Dó, ré, mi, sol, sol, fá, mi. Então eu tenho dó, mi, sol, dó, ré, mi, sol, sol, mi, dó, fá, lá. Dó, mi, sol, tá? Si, fá, sol e dó, mi, sol. Dó, mi, sol, dó, fá, lá, si, fá, sol, e dó, mi, sol. Então vou fazer mãos juntas para vocês perceberem. Dó com o primeiro acorde, dó, mi, sol ao mesmo tempo. Si bemol, lá com fá maior, dó, mi, sol com sol, sol com fá. O sol com fá é um sol com sétima. E a gente fez uma inversão aqui. A gente está fazendo, ao invés do acorde ser sol, si, ré, fá, a gente está fazendo si, fá, sol. Dó, mi, sol. Então vai ser tá? Na próxima aula a gente vai falar sobre a mesma melodia, só que vamos contar os tempos dos compassos, certo? Até a próxima aula e aproveitem bastante.